ele era curiosamente muito pernambucano e ao mesmo tempo muito universal. Então, uma figura extraordinária, uma grande perda para Pernambuco, mas deixa um legado fantástico, deixa uma obra e mais do que tudo um exemplo também. Hoje é um dia que Pernambuco teve a perda do mestre Dila e a perda de Francisco Brenan. É um dia que todos nós deveríamos tirar para pensar nesses legados, nessas referências, nas contribuições, na nossa responsabilidade com as próximas gerações a partir daquilo que eles nos deixaram de maiores, dos maiores valores, né? Na xilogravura, no cordel, na cerâmica, na estética. E deixa um legado fantástico, extraordinário, peças e mais peças, cultura e muita lição de que é possível conviver mantendo tradições e ao mesmo tempo levando esperança, né? Em expressões artísticas tão bem concebidas como as que Brenan fazia. É uma grande perda não só para nós, mas como para o estado de Pernambuco, para o Brasil inteiro também, pois se trata de um artista de um porte imenso como Francisco. Estávamos acostumados a ter ele aqui todo santo dia, até muitas vezes chegava muito mais cedo do que a gente, então vai ser um momento diferente aqui no local, como para todos nós, amantes da arte de pernambucana. Ele foi um mestre para mim, não só eu olhando os quadros, como as coisas que ele dizia, sabe? Devo até materialmente a ele, sabe? Quando eu estava fazendo minha casa, ele surgiu de repente e mandou um caminhão de piso. Coisas assim. Isso era o tempo todo ele assim. E com todos os outros artistas a mesma coisa. Pernambuco ficou sem um cabeça, digamos, sabe? Eu sinto assim. Eu brigava aí, o Zé Carlos Viana, João Câmara e Delano, que são outros artistas, a gente dizia assim, aqui tem o mestre dos mestres, o mestre dos magos, o contramestre, e ele era o mestre dos mestres, e era fora de série. Primeiro a persistência dele, né? Porque Brenan, apesar de ser de uma família nobre, ele não tinha necessidade de provar nada a ninguém. A gente brincava que Brenan, Deus deu asa à cobra. Eu brinco que eu fiz a escola Francisco Brenan de Artes Plásticas sem nunca ter precisado de uma aula dele. Só de você olhar para quem é artista, você aprende vendo. O fato em si, o que ele pintava e desenhava, a forma como ele elogiou a mulher, a obra dele é de um Adão, ele mesmo dizia assim, a forma como ele via a mulher, que muitas vezes chegaram a achar que ele tinha até uma forma de deteriorar. Mentira, o cara era um gênio, a obra dele é fantástica. Eu venho com frequência aqui, vinha e vou voltar a vir mais vezes, porque toda vez que eu venho aqui eu aprendo mais e vejo alguma coisa diferente.